fones aos ouvidos. Tá curtindo o brega, né? A gente faz o trabalho variado. E esse é pra vocês, hein? O pessoal tá no do bar, né? Tomar aquela cerveja bem geladinha. Muito bem. Você me pede na carta que eu desapareça. Que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo as cartas, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata este amor ou me mata o ciúme. Valeu, Vanderberg.